Boa noite, Brasil! Como é que vocês estão, meus amigos? Como é que vocês estão? Brasília pegando fogo, Júlia! E aí, Criciúma na área, Santa Catarina, boa noite! Fala, galera de Brasília, Natal tá na área, uhul, uhul! Quem mais? São Luís, boa noite! Ceará, Salvador, Manaus, meu Deus do céu! Pernambuco, uma coisa impressionante! Os meus queridos seguidores do Periscope, como é que vocês estão por aí, gente? Vou fazer pedir uma gentileza, meus amigos, por favor, se puderem, acesse o bonequinho aqui, tem um bonequinho aqui, e convidem os seus seguidores. Vocês têm como tem uma ferramenta aqui que vocês podem ampliar. Vamos estourar a audiência da Globo, meus amigos. Patos de Minas, Tocantins, isso. Ó, o Arthur convidando os amigos, ó, a Júlia convidando o Helbert, a Léa. Aí vocês vão aumentar, vão acordar todo mundo. Jéssica, Safira, ó, a Gisele, que é a Gisele Bint, tá aí? É isso? Convidando todo mundo. Beleza, gente? Que beleza. Maravilha, como é que vocês estão? Eu vou ser rápido hoje, porque o tema... Vou terminar um monte de coisa por aqui ainda hoje. E vamos ser muito rápidos. Eu sou Carlos Alberto, autor do nosso, da nossa coleção esquematizada, é isso que eu vi aí? Então, gente, vamos lá. Rapidamente, muito obrigado. Eu chego aqui em 500 pessoas ao vivo. Isso é impressionante, porque 23 horas e 6 minutos, quarta-feira, 24 de maio, um dia importante aí para a gente acompanhar. Mas vamos rapidamente ao tema e primeiro analisar o decreto do presidente da República, um decreto no Diário Oficial, uma edição extraordinária publicada hoje, dia 24 de maio de 2017, e neste decreto o presidente da República, com fundamento no artigo 84, inciso 4 e 84, inciso 13 da Constituição, autoriza o emprego das Forças Armadas para garantia da lei e da ordem no Distrito Federal. Essa expressão, garantia da lei e da ordem, é conhecida já como GLO, garantia da lei e da ordem. E existe uma legislação que disciplina o assunto, se puderem anotar, é a Lei Complementar número 97 de 99. Esta é a Lei Complementar 97 de 99, que dispõe sobre normas gerais para a organização, o preparo e o emprego das Forças Armadas. É o caso aqui, emprego das Forças Armadas. E para se analisar esta questão, o artigo 15 da Lei... Lei Complementar 97 de 99, diz o seguinte, vou ler para vocês. O emprego das Forças Armadas na defesa da pátria e na garantia dos poderes constitucionais, da lei e da ordem, e na participação em operações de paz, é de responsabilidade do Presidente da República, que determinará ao Ministro de Estado da Defesa a ativação dos órgãos operacionais observada a seguinte forma de subordinação. Então, basicamente, vou ligar o ar aqui, o artigo 15 desta lei está fazendo menção à disposição do artigo 142 da Constituição, que diz que as Forças Armadas são constituídas pela Marinha, pelo Exército e pela Aeronáutica, instituições nacionais, permanentes e regulares. Vou deixar claro que as Forças Armadas são instituições, vou repetir, nacionais, permanentes e regulares. Isso significa que as Forças Armadas não são só chamadas em tempo de guerra. Se são nacionais, se são permanentes e regulares, estão aí independentemente de guerra. E são organizadas com base na hierarquia e disciplina. Isso justifica algumas disposições específicas para as Forças Armadas e o afastamento de algumas disposições de direito comum, como, por exemplo, a questão da prisão no plano das Forças Armadas. Meus amigos, o que diz quando se estabelece que se trata de uma relação hierárquica? Nós estamos diante de uma hierarquia onde o chefe supremo das Forças Armadas
é o presidente da República. Isso está expresso. E nesta relação hierárquica, o presidente da República, ministro de Estado da Defesa e os comandantes da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. Então, presidente da República, ministro de Estado da Defesa e comandante da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. Isso, essa relação hierárquica. Então, portanto, o presidente da República é o chefe supremo das Forças Armadas. E qual é a função, a destinação das Forças Armadas? 142 diz que elas destinam-se à defesa da pátria e à garantia dos poderes constitucionais. Esta é a destinação normal das Forças Armadas, garantia da pátria e garantia dos poderes. O papel normal das Forças Armadas não é para reprimir crime, não é papel de polícia preventiva ou ostensiva. Esse não é o papel das Forças Armadas. O papel normal é defesa da pátria e defesa da garantia dos poderes constitucionais. As forças de segurança pública que cuidam da segurança pública, polícia militar, tem este papel de impedir a prática de crime e não as Forças Armadas. Continua a leitura do 142 e você percebe que, por iniciativa dos poderes, qualquer desses, é possível a utilização das Forças Armadas para garantia da lei e da ordem. Estou lendo 142, Aline. Veja, o uso das Forças Armadas para garantia da ordem é exceção, não é a regra. É situação da não essência das Forças Armadas, porque cuidar de defesa da ordem é papel essencial das forças de segurança pública. Agora veja, é possível se convocar, me desculpe, as Forças Armadas para a garantia da ordem, sim. E esta lei complementar disciplinou. Vocês anotaram a lei complementar? Produção anotou a lei complementar 97 de 99. Obrigado, Arthur. E aí, meus amigos, veja lá. O parágrafo primeiro é bastante importante, que diz que compete ao presidente da República. Então, artigo 15, parágrafo 1º da Lei Complementar, número 97 de 99. O artigo 15, parágrafo 1º, diz que compete ao presidente da República a decisão do emprego das Forças Armadas, já que ele é o chefe supremo, não é isso? Por iniciativa própria ou em atendimento a pedido manifestado por quaisquer dos poderes constitucionais, por intermédio dos presidentes do Supremo, do Senado ou da Câmara. O que ele justifica é que o presidente da Câmara fez o requerimento para o emprego de Forças Armadas. O presidente da Câmara já está negando isso hoje, dizendo que ele pediu a utilização da Força Nacional de Segurança Pública, que foi criada também com esse objetivo de ajudar na segurança pública. Ele está desmentindo. O Rodrigo Maia está dizendo: não, não pedi isso, eu pedi outra coisa. O presidente foi além, é o que ele está dizendo. Mas, de toda forma, poderia ele decidir o emprego de ofício. Então, pouco importa se o Rodrigo Maia pediu ou não. Eles não querem assumir, porque a reação foi uma reação negativa, de modo geral, pela sociedade, pela imprensa. A reação não foi boa, vamos colocar assim. Mas tanto faz se ele pediu ou se não pediu, porque ele pode agir de ofício. E o fez. Agora, o mais importante, que está na Constituição e a lei deixa claro no parágrafo 2º do artigo 15. Eu vou ler o artigo 15, parágrafo 2º da Lei Complementar 97 de 99. Isso é o mais importante. Mais importante: a atuação das Forças Armadas na garantia da lei e da ordem, por iniciativa de quaisquer dos poderes, ocorrerá de acordo com as diretrizes baixadas em ato do Presidente da República, após esgotados os instrumentos destinados à preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio relacionados ao 144. O que a gente tem aqui, portanto, fundamental, é que o emprego de Forças Armadas é situação excepcional e situação última, depois de se constatar que as forças de segurança pública não têm condições de assegurar a ordem.
de assegurar, como diz o próprio 142, a defesa da lei e da ordem. Portanto, é situação de excepcionalidade. Isto é fundamental, meus. Última ratio, como disse o Jean Med, aí nosso querido seguidor. Percebam isso. Agora, eu queria. Eu não tenho condição de avaliar nesse momento, e nem poderia, acho que nem seria o meu papel aqui avaliar se a segurança pública do Distrito Federal estava dando conta ou não de se manter a normalidade. O que a gente viu na imprensa foram situações de vandalismo, situações, pessoas mascaradas lá, realmente indo contra o patrimônio público, e claro que este é o papel da força de segurança pública local controlar, mas eu não tenho, não acho conveniente eu aqui numa live onde você tem, infelizmente, um antagonismo de posições políticas e os meus queridos seguidores, cada um às vezes está de um lado, eu prefiro não me manifestar, mas isso ficaria talvez ao papel de cada um. Eu estou tentando trazer um aspecto técnico aqui, mas é saber se houve ou não um excesso por parte do presidente. Isso seria considerado excesso se não tivesse sido esgotado os meios normais de se cuidar. Mas um detalhe importante, um detalhe último importante, é a gente colocar aqui que a tal o emprego das Forças Armadas não é novidade. A própria Dilma Rousseff utilizou. Então, a gente vai falar em antagonismo. A própria Dilma Rousseff utilizou o emprego de Forças Armadas. Eu vou trazer aqui, fiz uma rápida pesquisa na internet, no site do Ministério da Defesa, rápida pesquisa, rápida. Eu vou trazer uma ordem de um trabalho bastante interessante do professor Paulo Sérgio, que está lá no site do Ministério da Defesa, e ele identifica algumas operações que já foram utilizadas às Forças Armadas. Então, só para a gente concluir rapidamente: Operação Arcanjo no Rio de Janeiro, garantia da lei e da ordem, novembro de 2010, perturbação no Rio de Janeiro, complexo da Penha do Alemão. Esse é um trabalho que eu encontrei no site do Ministério da Defesa, muito interessante, professor Paulo Sérgio. Então, vamos identificar: Operação Arcanjo no Rio de Janeiro, né? Então, ligado a questão das favelas do Rio de Janeiro. Número 2, vamos lá, vocês estão anotando aí, né? Deixa eu pegar aqui, Operação Arcanjo. Segunda operação, rapidamente aqui, Operação Arcanjo, Operação São Francisco no Rio de Janeiro. Vamos lá. Operação São Francisco no Rio de Janeiro, garantia da lei da ordem, abril de 2014, envolvendo a instalação de UPP no complexo. Da onde é isso? O complexo da Maré, no Rio de Janeiro. Vejam lá, que interessante. Vamos continuar os outros exemplos aqui que a gente tem do professor Paulo Sérgio levantou. São Francisco, que mais aqui, ó? Vou só concluir. Aqui a Dona Dilma. Dona Dilma convocou as Forças Armadas para preservação da ordem pública e incolumidade das pessoas e do patrimônio. Durante o leilão público envolvendo a exploração petrolífera do Campo de Libra, realizado nas dependências do Hotel Windsor, na cidade do Rio de Janeiro. Então, esse é o trabalho, como disse, do professor Paulo Sérgio, no site defesa.gov.br. Então, esse é um outro exemplo interessante. E também exemplos envolvendo greve na PM, tanto da Bahia como de Pernambuco. Tivemos exemplos em 2014. Convocação das Forças Armadas. Operação Ilhéus, também, né, conflito agrário envolvendo indígena, exemplos aí também de participação em eleições para garantir na cidade do Rio de Janeiro a tranquilidade nas eleições, convocação das Forças Armadas. Convocação das Forças Armadas para garantia da lei e da ordem em eventos como eventos da Copa do Mundo, da FIFA de 2014. Vocês estão vendo isso? É muito interessante. Tivemos exemplo que fiz um periscópio aqui também, convocação das Forças Armadas para conter a violência no Espírito Santo por conta da greve. Então vejam que todos os exemplos que a gente tem até aqui, e por que que eu quis trazer os exemplos? São exemplos que, salvo o melhor juízo, e aqui a gente está, Eco 92, a Helene falou, concluindo já, salvo o melhor juízo. Esses exemplos que a gente deu não são exemplos que se utilizou as Forças Armadas
contra manifestação política. Esse é o ponto que eu queria só destacar. Por que que a reação, o próprio ministro Marco Aurélio se manifestou publicamente? Porque você está utilizando as Forças Armadas numa situação muito particular, que foi uma reação política. Se eu sou petista, não sou petista, mas não estou entrando em aspecto político aqui. Não estou entrando em aspecto político. Jamais estaria entrando em aspecto político. O que eu estou dizendo é que é uma situação nova e por isso a delicadeza do dia de hoje e da manifestação da imprensa, de algumas autoridades, este é o ponto. Porque até então o uso de Forças Armadas foi em outro contexto. Salve o melhor juízo, se alguém tiver algum exemplo nessa situação, por favor, vocês me informem. Esse é o único ponto interessante para o estudo. Agora, se eu vou dizer se Temer acertou ou não, eu não vou dizer porque eu não tenho condições e nem seria prudente que eu me manifestasse se Temer acertou ou não em chamar as Forças Armadas. O que eu estou tentando trazer é tecnicamente uma análise sobre essa situação e, claro, visto que se em tese, porque eu não sei a situação concreta, comprovado que Força de Segurança Pública não conseguiu dar conta da segurança pública, a Constituição permite essa situação. E é interessante que, para terminar, dentro do modelo de freios e contrapesos, me parece razoável que se aplique também a possibilidade do artigo 49, inciso 5. E a oposição já encaminhou. Veja o documento aqui. Estão vendo o documento? Um projeto de decreto legislativo encaminhado pela oposição com o objetivo de sustar o ato do presidente da República que, este ato aqui, cadê o ato? Está na mão. Autorizou o emprego de Forças Armadas. Então, de fato, é papel do Congresso Nacional sustar os atos do presidente da República que extrapolem os limites do poder regulamentar ou da delegação legislativa 49, inciso 5. Isso se implementa por decreto legislativo. E aí vem o projeto de decreto legislativo encaminhado hoje pela oposição. Anotem, quem quiser acompanhar, é o projeto de decreto legislativo número 108 de 2017. E este projeto de decreto legislativo tem por objetivo sustar o decreto presidencial. Isso está na CCJ, vai caminhar rapidamente. A oposição está fazendo pressão em cima dele. E o que eu estou sentindo é o PLD, já disse a Ariane, 108 de 2017. O próprio Michel Temer já está dando sinalizações de que tende a eventualmente revogar o próprio decreto dele, porque a situação não está muito tranquila. Ele diz lá que vai agir, soltou uma nota que vai agir de modo firme, e aí deixou claro lá que se a situação se normalizar, ele vai então cancelar o próprio decreto dele. O prazo realmente é de 24 a 31, esse é o período de utilização das Forças Armadas, e ele pode cancelar a qualquer momento, se, salvo o seu próprio parlamento, sustar o ato. E me parece possível, inclusive, em tese, uma análise de controle judicial. Isso seria possível. Controle tanto político pelo parlamento, já está ocorrendo, como também um controle policial poderia ser feito. Judicial poderia ser feito mediante... Me parece que se trata de um decreto autônomo aí, tem esse papel. Você poderia, inclusive, impetrar mandado de segurança. Daria para se judicializar esta questão para que pudesse ser, então, analisado este ato do presidente. Agora, se quiserem uma situação interessante, não caiu bem. A situação é um momento político muito delicado. É um momento muito delicado esse momento político, porque a imagem do Exército é uma imagem que em períodos de crise da nossa história, né, isso trouxe riscos à democracia. Então, este é o temor, né, que está sendo colocado. É claro que... existem mecanismos de controle, mecanismos de controle, como o próprio parlamento está fazendo e o próprio judiciário pode fazer, e a gente vai então acompanhar o que vai
acontecer. Esta é a análise. Eu tentei fazer uma análise técnica, uma análise fria, uma análise desvinculada de um lado ou de outro, mas queria trazer, né, essas situações para que vocês pudessem então analisar um tema muito interessante aí para as provas de concurso e tudo mais. Tudo bem, gente? Então, hoje eu disse que seria rápido. É delicado, porque quando a gente entra num assunto como esse, e o que a gente está vivendo, o que o país está vivendo hoje, é muito complicado, né? A questão política. A questão política e a polarização. E vejam, em nenhum momento estou dizendo que não se deve reprimir com firmeza os crimes praticados em manifestação política. O direito de reunião admite manifestação de pensamento, mas eu vou ler o próprio quinto da Constituição, quinto 16, só para a gente concluir. Ele assegura o direito de reunião, isso é muito importante, mas todos podem reunir-se pacificamente sem armas, e ninguém pode se reunir para praticar crime. Reunir para praticar crime, aqueles que extrapolaram têm que ser punidos se praticaram crimes contra o patrimônio, contra seja lá qual for. Então, não é tão. Existem várias questões envolvidas aqui. Então, é isso que eu queria. Então, se quiser, o que a gente falou de lei hoje, estão pedindo aí, quinto inciso 16, direito de reunião. Manifestação do pensamento, 142 da Constituição, Lei Complementar número 197, aliás, 90, Lei Complementar 97 de 99, e o projeto de decreto legislativo que busca sustar o ato de presidente. Projeto de decreto legislativo se funda no 49, inciso 5 da Constituição. Beleza, galerinha? Como disse Garcia Alves, nossa querida seguidora, ou Garcia, meu querido seguidor, a Constituição tem que ser o norte, tem que ser a nossa garantia. É isso. É uma loucura, né? Então é isso aí. Vamos firmes, não podemos nos animar, estamos aqui trabalhando pesado e acreditando que esse país tem solução, né? A gente não pode desanimar, a gente tem que continuar fazendo a nossa parte e de maneira honesta, de maneira correta. A gente tem que dormir tranquilo. Como disse hoje é aniversário do Max, já publiquei na minha rede social, né? Amanhã é aniversário da Manu, estão sabendo, gente? Amanhã é aniversário da Manu, dia 24 Max, 25 Manu, aí faz uma festa só, tá tudo tranquilo, né? E é isso aí. E então. Que eles tenham, né, bons exemplos, né, e a gente tente mudar esse país, passar limpo, né, a vergonha, é a naturalidade que eles falam. Eu comprei um, comprei outro e vou ficar tranquilo lá em Nova York. Eu não consigo entender, gente. É uma coisa impressionante, né, o que a gente tem visto. Esse tanto dinheiro, esse país era para ser um país milionário, com tanto dinheiro que se desviou. Isso é impressionante. Isto é uma vergonha, né? Galera, vamos lá. Eu vou desligar porque é uma confusão isso aqui. O tema tá muito tenso, né? Eu tenho que. Ó, Priscila 007 é minha fã. Como é que é? Tem os meus top 10. São fãs, como é que fala, Priscila? É fã, como é? Fugiu o nome agora, né? São os fãs do Periscope. Quanto mais coração, vira fã, né? Super fãs. É isso aí, Priscila. Super fãs. Galera, muito obrigado e adoro meu livro. Vamos falando, nós vamos falando. Eu não vou ler muita coisa porque tá um pouco pesado aí. E aí o meu papel é tentar trazer questões técnicas. Nós vamos falando, valeu, muito obrigado. E a gente volta, se Deus quiser, logo, né? Fique com Deus, que nosso país fique com Deus também, galera. Valeu, a gente se vê e até o próximo encontro.